Não, cara, aqui, rapidão. Não. Tá difícil falar com alguém aqui hoje, hein? Parece que tá todo mundo ocupado, gente. Em 2021, Santa Catarina teve o menor índice de desemprego do país. Essa é uma marca histórica. A força de trabalho do empreendedor catarinense e a boa gestão atual está gerando mais empregos. Vai contigo, Fernanda. Aqui no trecho estadualizado da BR-280, entre Guaramirim e Jaraguá do Sul, o ritmo também é frenético. Como é que tá o trabalho? Estamos trabalhando para entregar tudo. A festa do trabalhador da NDTV Record TV vai acontecer dia 1º de maio, é domingo, na Expoville. Vai ter diversas atrações, várias exposições e uma delas que todo ano está com a gente é a Polícia Militar. E quem veio aqui nos visitar hoje e fazer um convite para você aqui no estúdio é o Tenente Coronel Celso Mlanaski, comandante do 8º Batalhão. Queria agradecer a sua presença aqui com a gente. Obrigado pelo convite. Sempre é uma boa oportunidade estar expondo o trabalho da Polícia Militar e estar compartilhando com a sociedade tudo o que a gente vivencia. Essa relação de proximidade que as pessoas vão poder ter com os profissionais que atuam ativamente ali na Polícia Militar enriquece muito essa relação social com a nossa cidade. Na verdade, a Polícia Militar ela tem esse trabalho, tanto trabalho preventivo, trabalho repressivo, ou seja, em atendimento de ocorrência, na verdade. Nós temos também um trabalho no quesito preventivo de aproximação. Ou seja, nós temos vários trabalhos que são trabalhos já institucionais, né, bem estruturados institucionalmente, de forma preventiva, como rede vizinha e outras, de outras naturezas, que, na verdade, existe uma necessidade de divulgação desses programas. E, na verdade, esses locais e eventos dessa natureza, organizados dessa forma, trazem um momento de proximidade, uma boa relação, um momento bom que se tem. Normalmente o contato que se tem com a Polícia Militar, infelizmente, é quando se tem a necessidade dela. Então, a pessoa se vê lá sempre num momento muito traumático, seja um acidente de trânsito, seja um acidente, seja um problema de um furto, algum problema que deu em sua residência ou com um familiar. E é também interessante que ele tenha esse contato com a Polícia Militar em momentos onde sejam momentos festivos. E o Dia do Trabalhador é uma oportunidade, nós temos esse momento festivo. As pessoas que forem até lá vão poder chegar bem perto aí de vocês, das viaturas. O que vocês vão estar levando para eles lá? Na verdade, em feiras do gênero, em eventos do gênero, a Polícia Militar normalmente leva não só aquela questão da viatura somente do dia a dia, mas também demonstrar um pouco os materiais que a Polícia Militar dispõe. Então, lá no local vão estar tanto atividades operacionais, como, por exemplo, a atividade do patrulhamento tático, que geralmente chama bastante atenção, a atividade de rádio-patrulha, que chama muita atenção, né? O policial que trabalha na rua dia a dia ali, prendendo bandidos, digamos assim. Nós vamos estar também com atividades que são interessantes para a comunidade, como, por exemplo, o canil, onde nós temos um canil setorial dentro do 8º Batalhão de Polícia Militar, que atua na questão de faro, localização de pessoas foragidas. Nós vamos ter ali atividade de atendimento pré-hospitalar. Nós temos um paramédico dentro da atividade da Polícia Militar, um pelotão de paramédicos. Isso acontece em Joinville. Esse pelotão de paramédicos ele não está restrito simplesmente a atendimento de ocorrências para policiais militares, mas sim atendimento à população como um todo. Quando se depara numa ocorrência grave, onde tenha, por exemplo, emprego de arma de fogo, pessoas violentas, uma troca de tiro, algo que envolva, na verdade, um risco para o servidor da saúde, além daquele risco natural e habitual da saúde, o paramédico entra porque ele é capacitado como um policial militar. Ele é um policial militar atuando no serviço de paramédico. Então, também vai estar presente. Atividade, por exemplo, interessantes de programas institucionais, como é a rede de vizinhos, né, o programa Rede Catarina. Então, são atividades importantes para as pessoas conhecer. Muita gente nos procura e quando ouve a gente falar, por exemplo, que a Polícia Militar dispõe de uma atividade onde a pessoa pode se montar num grupo, né, e se proteger na própria vizinhança, a gente percebe que isso às vezes é desconhecido. É uma cidade muito grande, às vezes a informação não chega a todos eles. Então, a gente traz, então, não só os adultos como as crianças para visualizar um pouco da Polícia Militar, aquilo que está sendo exposto, e também aprender um pouco sobre como que ele pode se proteger, uma atividade de proteção. Tá vendo só? Então é importante esse conhecimento, é importante que você esteja presente para poder se sentir ainda mais próximo, né, da nossa amada Polícia Militar. Eu disse aqui no início da semana, o próprio helicóptero Águia vai estar lá também, o grupamento aéreo também vai estar lá, o que torna o evento ainda muito mais bonito e mostra para você de casa o tanto quanto é
belo de se ver tanta gente envolvida num trabalho sério para garantir a ordem e a segurança pública. Queria agradecer, Coronel Manasque, pela sua presença aqui com a gente. Vai ser um espetáculo incrível ver todo mundo lá no próximo domingo, dia 1º. Eu agradeço a oportunidade, né? E não convido não somente àquele evento, o batalhão ele está de portas abertas, aqueles que precisarem de algo, não só através de uma emergência, como o 190, mas aquilo que for importante à comunidade, nós estamos à disposição. Muito obrigado. Deus abençoe e proteja ricamente a vida do senhor e todos que trabalham na Polícia Militar.